Fala galera, eu sou o Lucas Blindado e se você é novo aqui no canal, desce aqui no botãozinho de se inscreva no canal, ative o sininho das notificações, não se esqueça de deixar o seu like e de compartilhar o vídeo para mais pessoas. Então galera, finalmente a nossa launcher padrão aí, que é a versão estável, recebeu todos os novos recursos que foram implementados na Mi Launcher Alpha, que é uma versão inicial de testes, onde todos os novos recursos são testados lá para depois chegar na versão estável, e foi isso que aconteceu aqui nessa versão de número 4.21 com o final 16 da Mi Launcher estável. Por aqui já temos todos os novos recursos implementados, como o novo recentes. Aqui também temos o novo ícone de privacidade, que é exibido sobre os aplicativos que estão abertos aqui em segundo plano no multitarefas. Aqui também temos alguns novos layouts aqui em algumas partes das configurações da tela inicial. Por exemplo, quando a gente vem aqui, ó, em definir tela padrão, temos um novo layoutzinho aqui, que é meio arredondado agora, ficou bem bacana, né? Aqui também, quando a gente seleciona alguns aplicativos para mover de uma página para outra, né, temos um novo layout aqui abaixo, isso aqui era bem quadrado, e todos esses novos recursos só estavam presentes na versão da Mi Launcher Alpha, e agora chegou aqui na versão estável da Launcher. Link para download está aí na descrição do vídeo, beleza? Vocês vão clicar, cairão aqui nessa página. Aqui vocês vão descer bem rapidinho e vir aqui até a opção Blindtec App liberado. Clicou aqui, vocês serão redirecionados para o Mediafire, e aqui é só fazer o download aí da Launcher e logo após a instalação, beleza? Para quem está na Xiaomi.eu, não tem necessidade de baixar essa versão da Launcher, porque a Xiaomi.eu já está com essa versão inclusa, beleza? Então não há a necessidade de você baixar caso você esteja utilizando a Xiaomi.eu, beleza? Vou pegar aqui o Redmi Note 7 para a gente fazer a instalação e eu mostrar a diferença para vocês da Launcher antiga para essa nova na versão estável, beleza? Então galera, aqui no Redmi Note 7, vou mostrar para vocês, quando a gente vem aqui em configurações, ó, nós temos aqui o layout antigo, que é bem quadradão. Aqui também, quando a gente seleciona alguns aplicativos, também é bem quadradão aqui abaixo. E aqui também não temos o novo recentes e nem tampouco o novo ícone de privacidade. Vou entrar aqui nas configurações, certo? Para vocês verem que não tem a opção aqui, ó, de você selecionar os recentes na vertical, certo? E aqui agora a gente vai fazer a instalação da Launcher. Lembrando, galera, que se vocês forem instalar aí e der que o aplicativo não pôde ser instalado, é porque vocês estão utilizando a versão alfa. Primeiro vocês terão que desinstalar aí as atualizações. Para isso é só vir aqui até apps, gerenciar apps e aqui procurar pela Launcher. Mas isso aqui é só se der que o aplicativo não pôde ser instalado. Vem aqui na Launcher e desinstala as atualizações. Como vocês estão vendo aqui, eu estou utilizando uma versão antiga da Launcher padrão, a versão estável, e agora a gente vai fazer a instalação aqui da nova Mi Launcher aí na versão estável com todos os novos recursos já implementados na mesma, beleza? Vamos fechar essa propaganda aqui bem rapidinho. Aqui eu já tenho a nova Mi Launcher aí com todos os novos recursos. Vamos fazer a instalação aqui e aguardar até aplicar aqui todas as alterações no sistema, beleza? Vamos sair daqui para ele aplicar aí. E como vocês estão vendo aqui, ó galera, já temos o novo recentes, assim também como o novo ícone de privacidade aqui sobre os aplicativos que estão abertos em segundo plano. Aqui também já temos o novo layout aqui, ó, quando a gente vai definir a tela padrão, tá bem arredondado, certo? Assim também quando a gente seleciona aqui alguns aplicativos para mover de uma página para outra. Para acionar aí os novos recentes, o que é que vocês têm que fazer? Vem aqui em configurações, tela inicial, e aqui tem a opção, ó, ordenar itens nos recentes. Aqui você pode escolher a versão padrão, que é aquela anterior, e também você pode colocar na horizontal, beleza? Então, como vocês estão vendo aí, ó, já temos aqui o novo modelo dos recentes. E se caso você não gostar dessa atualização, você pode vir aqui nas configurações, vir até apps, gerenciar apps, e aqui você procura pela Launcher, beleza? E aí desinstala as atualizações da Launcher.